Yo cubro Salve, rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Não mostrei essa live aí, vai até que horas hoje? Hoje acho que vai ter umas 2 horas, pode ser. Pode ser que não. Depende do hype, mano. Eu estou aqui e sempre estarei. Oi. Vai pro drop. Só que eles vão deixar ela mais OP ainda. Vai ficar. É. É, mas vai ficar igual a 99, pô. Ninguém gostou quando tirou 99 do chão, pô. Ninguém. Ninguém gostou, pô. Entendeu? Eu acho que agora a Prole ela já vai cair com o seletor de disparo junto, tudo já, né, mano? Então. Mais tarde daqui, 1 hora eu vou entrar, beleza? Our path is made today. Opa, opa, Wingman. We have no choice but to win. Aonde, não, onde você escutou isso daí? Quero saber onde você escutou isso aí primeiro. É? Ah, depois eu vou ver o vídeo dele, que hoje não deu tempo de eu ver não, mano. I just hope I don't have to fight with that smiling robot. I'm just kidding. Aí sim, cara, é nóis. Fecha trio. Isso, aí fecha um triozinho aqui. Entrou comigo, vai fechar um trio, Du. O jogo ele pode jogar até 10 horas, aí abre uma vaga. O jogo joga bem pra caramba, joga, ele joga bem, pô. Oh yeah, master of the jump, right here. Oh, yeah, master, right here. Mas vamos cair aonde? Vocês querem cair? Aqui? Vamos cair aqui então. Vamos cair na Arvis. É a minha primeira partida. Entendeu? Minha primeira partida agora, então vocês dão um pouquinho de coisa aí, beleza? Vai pro PC? Que porcaria, não. É, porque né, senão daí eu perco os amigos. Não pode perder os amigos, entendeu? Aqui. Oh boy, next ring's fall. Tô ruim de. Tira essa mira. Tira. New kill leader, soon to be me. And they're hitting me. I think that was the whole squad. Last guy just kind of, you know, dropped. Isso, tira a mira, você vê o que acontece, né? Ela demora muito pra puxar a mira. Ela é muito forte, mas. Sem mira.
Matei. Nossa, mano. Ah, tem um. Xingue lento lá, mano. Caiu aqui, caiu a gente aqui. Não, caiu aqui. Tentei quatro nela, o jogo. Ah, eu caí, velho. Opa, ganhei uma kill. Cadê o Dom Velasquez aí? Nossa, mano, pode quitar, jogão. Não, ele tá vindo, tá vindo, tá vindo. Não, quita não, quita não. Quita não. Ele matou todo mundo. Ele é pro player. Não é pro player, não. Morreu pra todo mundo. Bora. Ele chegou atrasadão, morreu, cara. Você viu que balinha, mano? Ah, mano, ela sem coisa. Ela sem coisa, mano. É melhor pra mim. Eu queria dar um tiro no Octane e trocar de arma, mas ele tava de coisa, pô. Eu tinha que ter quebrado ele. Aí eu consegui matar ele. Joga. O Octane ficou da hora, né, mano? Da hora. Bom, eu vou confiar nas call que os caras falaram, mano. Que essa aqui vai ser a melhor season que os caras fizeram. Então eu vou confiar na call, entendeu? Então já era, velho. Eu tô confiando nisso que eles estão falando. Se é a melhor season, meu dinheirinho já tá ali pra comprar, já tá o um bagulho. Pá, pum, pei, é, já era. Entendeu? The ring isn't really complex, but it can be a little Ninguém? complicated. Utsu? Wait, what did I just say? Eu aquela vezinha que elas vai ter uma. Ah, depende, eu acho que eu vou ter uma hora, 2 horas, pode ser até meia-noite. Depende, cara, depende como é que nós tiver hypadão aqui. 700 metal de criação? Putz. Eu vou comprar. Não agora, né? Só dia 15. Dia 15 e dia 30 eu compro um pacote do Apex. Todo dia 15 e dia 30. É. Não, não um pacote, pô. Compre um 10 pacotes lá. Entendeu? Ah, é muito caro, velho. Não dá pra comprar, não, mano. Então, mas eu já abri. Deixa eu ver aqui. Cadê? Eu marquei, cara. 330 pacotes. Eu já abri. Então, 330. Mais os que vai dar mais os 12 que vai dar na coisa, pô. Vai dar 340. Onde? Attention. First fatality. Let the game begin. First fatality. Round one. Evil shoot here. Number two. Countdown. Que hoje nós estamos, hoje nós estamos. Mas tá, eu colei então, do aqui. Nós matamos uma play igual ontem. Ontem o Alan tava feroz, hein, cara. Mano. Ele fez uma playzinha, mano, ontem. Tá na live. No finalzinho eu caí. Ele ficou X2, mano. Levou os dois no final. Jogou demais ontem, cara. Ontem ele tava inspirado. Ah, é, mano. Então, aquela skin da banga deu coisa pra ele, pô. Mais forças. É, ele levou 3, não foi 2, não. Foi 3, pô. Putting an eye in the sky.
Não foi eu que matei lá? Não foi, né? Eu nem lembro mais, cara. Ó, o Creepitoid está aí. Camarão que dorme, ela não leva. Fala pra ele. Nada, Lu. Dormiu. Ai, Diogo. Ah, ele tava off. Extended light mag here. Level 3. Aí, ganhamos aqui. They're not getting back up from that. Tá, meu, tá mesmo, hein? Tá mesmo, tá. Tá chique das vezes, hein, mano. Ah, eu acho que eles penam muito ainda, mano. O que ele tá fazendo, velho? Cola lá, tá os dois ruins. Cola. Boa, garota. Send it a decoy. Wait, how do I know I'm not the decoy? Ele tá tomando tiro? Ai! Recharging shield. Nossa, mano. Tá travando, meu. Eu acho que o meu HD tá indo pra bosta, velho. Recharging my shield. Acho que o meu HD tá indo pra bosta. Já vi. Aqui, ó. Spotted one. Manda assim que eu vou postar no canal. Vou postar no canal, pô. Não, ele mandou vídeo pra mim, não. É o que me é bastante. Bamboozled, look at you. My drone has been destroyed. Push back. Being attacked by another squad. Getting shot. Shot fired and they're hitting me. I think this place needs a little more. See? Yeah. Enemy spotted over there. I got bamboozled. Charging up my shields. I need shields. Também não tem. Vamos vazar que nós estamos sem recurso. Não, vamos vazar. Let's go here. Vamos vazar que não vai dar bom, não. Vamos pegar recurso. Não tem mais shield, não tem mais nada. Chegou outro time lá.
Nossa, meu tá dando umas travada braba, cara. Não sei o que que é, mano. Ah, com certeza, mano. New kill leader. Soon to be me. Será, velho? Ah, mas o meu HD deve tá velhão, mano. Ele tá sem shield, pô. Shield cell here. I need shields. Não, eu tenho SSD. Eu vou tentar passar no SSD, mano, pra ver se sai desses gargalos, mano. Tá dando umas travadonas, cara. Tranquilo, mano, tranquilão, ó. Tem um shield azul ali dentro, ó. O quê? Não são pesada não. Signaling my drone back. Levou? Boa. Vem aqui, vamos falar pra ele vir pegar o colete aqui, pô. Aqui, ó, munição pesada aqui, ó. Vem pra cá, ô... Noia. Aqui, ó. Troca essa porra aí. Chama aí, ô guerreiro Noia. Vamos pegar aquele bagulho ali. Vamos pegar aquele bagulho da loba ali. Acho que vai ter coisa ali, mano. Não, eu vou pegar a zip aqui, ó. Deixa os caras tretar lá, deixa os caras tretar. E vamos... Pega a loot aí. Oi, Ido. Ai, caramba. Aqui. Ah, tem um Ingma aqui, cacirda. Oi, Lu. Agora não dá pra ir, viu? Vai estar no meio do jogo. Espero ter que esperar o pai morrer. Eu vou subir lá em cima. Eu tô de sniper. Onde eles estão? Pinga. Esse tem... Tá muito ruim aquilo ali, ó. Na sacadinha ele tá muito ruim. Derrubei. Puxa. Reloading. Took down another. Getting him back. I'm down. Bam goes the boozle. That's the last of them, amigos. I'm fine. Não vou conseguir o jogo. Nós estamos longe? Let's go here. Ele caiu. Não tem. Healing. Vou esperar o seu coisa, pô. Não vai dar não. Vai. Vira logo. Just gotta patch myself up. Hang on.
Got the banner. Time to get a beacon. It's just the two of us now. Initializing EMP. I'm back. Logged off my drone. Just gotta patch myself up. É, eu não vou conseguir não. Someone destroyed my drone. Não tem. Vamos ver se ele consegue. Eu vou tentar pegar o mais perto possível para ver se ele consegue pegar com o drone. Vamos ver se ele pega com o drone. Ele pode reviver você. Ele tá na safe. Ah, mas ele tá brigando. Olha, eu fiquei perto, mano, da safe, ó. Ah, vai morrer. Ai, gracias, amigo. I was bored until you came along. Respect. Vamos ver o que ele vai fazer, se ele vai reviver você ou não. E aí, Lightzera, meu amigo? Tudo bem com você, cara? Tudo bem? Esse sabadão. Vai lá, pega meu drone, pô. Meu drone, meu coisa, pô. Ele tá vendo se tem gente, Diogo. Eu recolhi o drone. Pega meu drone, filha da... Meu drone, meu banner. Usa o drone. Meu Deus, cara. Ah, quitei. O cara não sabe jogar depois não, pô. Eita, é isso. Posta aí, mano. Põe seu canal aí. Rapaziada que puder dar uma força pra ele lá, ó. Se inscreve no canal dele. Dá uma força aí que ele tá sempre me ajudando. Entendeu? Dá essa força pro Slater lá. Vamos devagarzinho também fazer ele crescer aí. Porque ele joga Fortnite. Ele joga Rocket League. Ele joga várias coisas, mano. Rogue Company. Eu quitei, mano. Ah, o Diogão já tá aqui, pô. Se tivesse um kit de vida aquela hora lá, né, tinha saído vivo. Ô, mas o cara... Ah, o cara é muito... Nossa, mano. É que o nome dele não tá aqui, ele tá jogando, senão eu queria ver. O cara tem experiência nenhuma, mano. Ô, o cripto ficou bom, cara. Agora. Eu prefiro eu prefiro jogador de movimentação, mano. Que consiga correr, que consiga pular pra longe da treta. Você chegou a ver a foto do meu irmão? Eu vi, cara. A foto do seu irmão, ele tem tá com barbinha. E você tá com o rosto liso. Com o rosto pelado. Eita. Oi, senhor. Ele encaixou em quem? É você que encaixou em mim. Didi. Oh, Didi. É. Eu sou o primeiro a cair, sempre. Botar a cara errada. O Slater é gêmeo, pô. Seu irmão gêmeo. Slater Z, Slater Z, Slater Z. Introducing your Bravo. Champion. Ele que ajuda a fazer as missões. Tá, Slater. Oh, yeah, master of the jump right here. When you have your guest, you're just a small bird. I hear. Ficou, coitadinho. É, meu filho. Meu caçulinha. É, pô. Eu escutei ele falar, ele falou assim, vai lá então, joga seu jogo.
É. Yuri é assim mesmo, pô. É. É jeitão aí. Attention. First blood. Round 1. Beginning ring countdown. É o que eu acho, é o Ingma. É o que vai estar no jogo. Na hora que você der, bora jogar na segunda Rocket. Beleza, então, marcado. Rocket aqui na segunda-feira. Ô, Slater, só relembrando, cara, que eu vou voltar a trabalhar na segunda. Pode ser que eu chegue muito cansado em casa e faz 40 dias que eu tô sem trabalhar. Aí, beleza? Pode ser que eu chegue muito cansado em casa, daí eu não consigo fazer a live. Mas eu vou fazer o possível pra fazer, pô. And my sky. Vai com um coletão pra nós aí. Achei. Tem um squad? É lá no coisa, pô, eles estão lá no coisa. Ó. Helmet here. Level 3. I'm recalling my drone. Faz o seguinte. Aí. I need light ammo. Light ammo here. Maybe something good this way. Thank you. Eu não vou pela zip não, eu não vou pela zip. Pega a visão dos caras aí. Qualquer coisa faz um sábado, tão tranquilo. Entendeu? É que às vezes eu vou, como eu vou voltar a trabalhar, é sempre cansativo pra caramba, entendeu? É, caiu um lá, ó. Ah. Entendeu, Slater? Aí às vezes eu vou voltar muito cansado, tal. Mas nós vai fazer assim, pô. Seu drone em cima? Eu tô indo lá com ela, Você vem junto? Você vai estourar eles? Ela já tá na treta. Isso. Estourou? Enemy down. Bamboozles. I said it. Decoy escape before. Alright, just relax. I got everything under control. Em cima da casa, Lu. Phasing. Reloading. Bam. Bam. I guess I'm running out of ammo. Outro time. Ah, outro time aqui! Boa! Salvou eu. Boa! Eu vou fino agora, lá usou! Depois pra salvar aí, boa! Bamboozles for the fools! That was better in my mind. Given my shield to recharge. O cara tá usando esse de pack. Quebrei o colete dele. Vamos embora. Reloading, thank you. Não, vamos embora que eles vão tentar com aqueles caras lá. Não é hora, agora não é hora. Nossa, meu HD acho que foi pra bosta, velho. Vamos dar volta, pega ele nas costas.
Não, mano. Não vai, pô. Tô longe dela? Tá jogando bem pra caralho de Cripto, mano. One of them over there. Yeah, enemy spotted. Enemy. Vem pra cá, alright. One of them over there. Fujime, enemy spotted. I got one over there. Ela tá sem recurso pra brigar, vambora, ela tá sem bala. They spotted me. I'm taking shots. Backing out of my drone. I'm good to go. Firing. Vamos ajudar, vamos ajudar. Eu tô quebrado. You got bamboozled, look at you. Não dava pra tretar, mano, ele tá sem coisa. Sem conexão? Não tem o que. Eu tô sem vida. Backing out of my drone. I've been down. Contact. Contact with target. Hostile right here. Eu tô recuperando a vida. Vai, vai, vai. Cola você, cola você. Nossa, cara, jogamos inteligentemente agora, hein? Only two bad guy squads left. Check out that replicator coming in. Pô, jogamos bem pra caramba, velho. Giving my shields a recharge. Samurai, não pode ficar, ô samurai. Por enquanto pode ficar lá. Caramba. Ah, eu preciso lutear aqui ainda, mano. Eu tô sem nada. Charging shields. Got an Evo shield here. Level 5. Yeah, there are no squads near us. Falta pouco pra fazer ela. Sure. There are no squads near us. Let's explore this way. I'm back. Logged off my drone. Ring's close. One more minute. Isso aqui falta quanto. Ah, eu já relei isso daqui. Agora vai assim mesmo. Bora. 45 seconds, rings close. Bora ganhar então. Diogo, você tem seringa? Usa seringa pra você ficar full. Let's move here. Eu tenho 4, 2 shieldinhos. The all seeing eye. Boy jumping. Joa, there are no squads near us.
replicator here. Eu vou evoluir meu shield, peraí. I'm recalling my drone. Already in the next ring, I smell victory. It smells like... Man, what is that smell? Oh well. Não peguei. Care package. Need a hop-up. Turbocharger. Check it out, care package coming in. Need a hop-up. Turbocharger. Light ammo here. Extended light mag. R301 here. Cadê que eu ia fazer? Getting my eyes in the sky. Round 3. Beginning with the countdown. Não sei, cara. Replicator being delivered. Check out that replicator coming in. Oi. Uma mensagem. É, você ganhou, acho que é o concorrente do Paladins. É, do Paladins. É do Paladins mesmo, Yuri. O quê? Você ganhou skin, acho que é skin. É, skin, alguma coisa assim. Não, tranquilo, pô. Eu vi que foi assim, eu sei. Signaling my drone back. Let's explore this way. Shots fired and they're hitting me. Let's go this way. Cancel that. Heads up, defending over there. I think this place needs a little more. Agora fodeu porque tô sem shield. Vou ter que vazar. Tô sem nada, tô sem vida, sem nada. Já tá vindo atrás ainda, ó. Fudeu pro meu lado aqui, mano. Tô aqui, ó. Be something good there. They spotted me. I'm taking shots. One sec, healing up. Entrei na casa. Não. How about this way? All right, lucky us. We're already inside this next ring. Give my shield to recharge. Listen, let's move here. Adding an extra pair of eyes. Sending out another me. Damn it, he's good looking. O cara quitou pra ajudar. Get out there and bamboozle. Pitching into my opening fire. Taking out of my drone. I'm good to go. Sending out another taking fire. You got bamboozled. Enemy down. Throwing to my sending a decoy. Comigo, Diogo! É você! Ai, mano, faltava ela, velho! Eu achei que você tinha. Ai, mano.
Caraca, velho. Oh, já tem gente aqui, ô. Su, tem. Tem gente já. Tem gente. É o samurai do PS4. Ah, que doido, só mais um tiro dela nela, mano. Eu quebrei muito ela, mano. Tem Yuri, tio. Tem dois Yuri. Dois Yuri. Yuri Saurio e Yuri Soxer. Ah, faltou só um tiki nela, o samurai, você viu, mano? Porra, velho. Tá bom. Quebrei muito ela na coisa, pô. Na Prowler. A Prowler tá destruidora, mano. Samurai, beleza? We'll see about that. I cannot wait to... É, porque... É por causa do coisa, pô. Por causa do jogo. Entendeu? O jogo da Cal é baixo. Eu tava conversando com o Diogo, nossa, tá normal, pô. Deixa eu mandar uma mensagem pra ele. Tipo, o grupo do jogo. Tá bom, pô. Ah, tá mandando mensagem pra você agora, pô. Tô escutando. Aê. Bom, então. Vamos cair onde tem gente já e bora. Vai destruir isso. É, pô. Eu revivi ela um monte de vez, mano. Revivi ela um monte de vez. Igual o cara, eu tava jogando um handle, aí nós chegamos na final. Aí eu perdi na final, lógico. Ficou 1x1, eu perdi na final. Ela jogava muito bem também. Aí o cara mandou assim. Ah, tá. Viu? O cara mandou mensagem pra mim assim: "É, você é bot, nível 500, nível 500. Mas você é um bot." Ele falou assim: "Eu sou um bot, é sua mãe que criou eu." Eu meti o fumo nele, mano. Bot porque sua mãe me criou. Eu tô aqui já, hein, ó. To the Woozle, sending out a decoy. Contact.
bamboozled. Backing out of my drone. Contact with hostile. Frag out. Reloading. Enemy spotted. Keep eyes on the new kill leader. Making contact with enemy. I'm not done yet. Enemy. Alright, shots fired and they're hitting me. Even the decoy escaped. Nossa, ele quebrou eu, mano. Ah, ele vai matar o Diogo agora. Ele foi separado. Fechar você aí dentro. Ele tá de caos, que ele vai fechar você aí dentro. Olha, essa Volt é uma desgraça, cara. Pegou, já era. Nossa, deu 42 de dano. Ele viu eu pulando, ele viu eu puxando um heal, pô. Por isso que ele matou eu. Eu fui de shield branco. Os caras tá shield... Pode ir, pô, só falar. Você falou que queria jogar de Octane? I don't push the envelope. I didn't push the envelope. Stimmed up and ready to burn. I make this look good. Literally this hair. This face. I mean, come on, you see it. What a sinus. What a... Pode ir, mano. Sossegados. No stress. Introducing your champion. Pain? Death? Nothing phases me. I am the jump master, which should go without saying. Quando tiver vaga aí, Doc, eu entro, Doc. Beleza. Keep your pride. Eu vou levar esse bote porque sua mãe que me criou. Looks fun over there. Vou pegar aqui de novo. Aqui, aqui é fácil de arrumar treta, velho. Beleza, Longzão. Era? Também tomou uma na cara. Não, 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 eu tô rezando ele, tô rezando ele. Vamos pegar aquele gordão lá embaixo. BRT campeão da camp, terminou agora. De novo, cara! Porra! Recharging shields. Charging on my shields. Tá aqui, ó. What do you think is over here? Let's explore this way. Recharging shields. Ele tá aqui, ó. Bam! There goes a boozle. Tá aqui. Tá aqui comigo, rápido!
Ele tá por um. Ele tá por um. Aí você que tá aí na Twitch, salve meu brothers. Eu não tô conseguindo ver a Twitch porque eu tô sem a tela aqui, beleza? Oito camp que o cara. Ô louco, oito camp, velho. Oito campos os caras ganharam. Quanto de grana os caras ganharam de novo, Alan? Sabe me dizer? Bam, to the bam. I'm running out of ideas. Medkit here. Dibs. Thank you. One sec, healing up. Nossa. Grappling. Vocês estão embaixo? É, vocês. Vira um laser, mano. Setting up a zip line. Faking him out with a decoy. In progress. Não, aí tem, pô. Por isso que eu venho pra cá. Eu venho pra cá porque daí já vai direto pra lá, pô. Direto pra atleta. Vocês estão onde? Estou em cima? Throwing through my grenade. Watch out for the new kill leader, friend. Taking him out with a decoy. Grappling. Reloading. Tem outro aqui embaixo, tem outro embaixo. Embaixo de você, Diogo. Tem um cara lá em cima. Outro time. Reloading. Cima da casa, cima da casa. Downed one. Fired and they're hitting me. Troops at box. Getting health back. Lago meu. Boa. Yahoo! Yahoo! Reloading. Ah, no meio da treta, você tá lutando em cima do coisa, pô. Tem um roxo aqui também, pô. Jesus. Kill leader eliminated. Não, tranquilo, pô. De boa. O Alan tá aqui pronto pra jogar com nós. Melãozão. Boa noite! Salve, salve! Seja muito bem-vindo, boa noite, boa noitíssima. Que Deus esteja com você aí também, pô. Nossa, de vida aqui tá cheio, mano. Não, ninguém carrega ninguém, não. Nós jogamos unidos, cara. Boa noite, boa noite. Ah, mas skill não conta nada, pô. Conta a habilidade do cara ajudar o parceiro. Eu já cheguei da 1300 de dano, não matar ninguém? Não, matar um.
Não, tranquilo, pô. Fica de boas. Tamo aqui, cara. Sobe aí. Tem gente aí? The fools all. Valeu, valeu. Muito obrigado. Sabe que ajuda, né? É o like que ajuda, cara. É o like que ajuda, cara. Começou. É. Yo, replicators coming in for a landing. Ele deve ter pegado outro rumo. Não, ele se mutou porque os pais dele estão lá. Ô Diogo, você... Ah, ele deixou um colete roxo lá pra trás, mano. Não, o... Coisa... O... Samurai. Bam goes the boozle. Cuidado, hein? Cuidado, cara. É armadilha. Ó, tô voltando à sua esquerda aqui, ó. Go bamboozle. Let's go this way. Let's check it over there. Só pode, bora. Não perder tempo não, já tá, tem que ir pra safe. Let's explore this way. Sending out my decoy. Zip line deployed. Pode jogar com precaução. Oh meu Deus. Meu esposo também tem canal, começa a fazer pouco tempo. Posso divulgar? Pode, pô. Pode divulgar. Coloca aí. O nome do canal dele. Acho que não vai dar pra você colocar o link do canal, mas o nome pode colocar, pô. Sim, se pode. Pode sim, pô. Coloca o nome do canal dele e fala pra rapaziada dar uma passada lá. Nossa. Vamos. Ah, eu tô com os três. Os dois. Cuidado! Ah, velho.
charge. Repairing. Charging. Sobe, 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 jogo, sobe, mano. Come on, compadre, get off. Come on, come on, come on. Ela corre isso. Ai! Down that one. Reloading. Ah! Amigo. Posso divulgar seu canal? Ah, pode dar minha vaga pra outro. Só que vou ter que resolver uns barulhos daqui a pouco. Eu colo. Beleza, mano. Tranquilo, Alanzão. Bora, bora nós então. Olha o que você aparecer, tá aí, mano. Beleza? Beleza, beleza. Faltou pouco pra mim ter levado ele também, mano. O meu tinha caído, Diogão. O meu tinha desconectado. Vou lá pegar alguma coisa pra me beber e já volto. Beleza, rapaziada? Vamos lá que vamos. This is your champion. What? You can't be overdressed or overarmed. I am the jump master, which should go without saying. Anyone want to take me out? Come find me. I'll buy the drinks. Vamos lá beber um. You want advice? I'll give advice. Guaraná? Shoot first. Né? Guaraná é Guaraná, né, mano? Vamos cair de novo aqui, que aqui depois é fácil achar treta. Mais um tiro novo que ele tem, eu tinha derrubado ele, cara. Ixi, caiu um com nós aqui, mano. Meu Deus, cara. Na parte de baixo. Enemy down. Reloading. I'm down. Ai, tava sem carregar. Amanda São Paulo, Ana Alexandre.
Souza Alves Xandão. E aí, mano, salve, salve. Boa noite, cara Alexandre, meu grande amigo. É, mano, tamo com... Ai, aqui, salve, salve. Quem é que tá mutado? Você mutou eu, pô? Alexandre Souza, bora jogar. Tá fechado o squad, Alexandre. Tá fechado o squad, cara. Só quando alguém sair. Quando alguém sair, aí abre vaga, beleza? Se algum deles sair, daí eu posso chamar. Mas caso contrário, não tá achando, beleza? Daqui a pouco abre uma vaga. Samurai é tu antibomba, rapaz, vai. Samurai é tu antibomba. Win again. Yeah. We have no choice but to win. All aboard the Ork train. Vou divulgar seu canal. Opa, Gordinho ou Amanda São Paulo Ana. Agradeço, agradeço, agradeço muito. Obrigado por autorizar, tamo junto. Opa, tamo, né? Nós, gamers são gamers. Beleza? Tranquilo, tranquilo, Diogão. Conhecemos as suas regras. Eu conheço suas regras. Vou mudar, mano. Não vou cair mais aqui, não. Eu gosto de cair aqui, que é fácil de achar treta. Tem gente na parte de baixo. Caraca. Não pegou o colete. Tem um colete aqui, eu vou pegar. Lá em cima. Ai, deixa. The last
resto de amigos. ¡Buya! Nice choice. New kill leader appointed. ¿Levantó él? New kill leader. Watch for them. Grappling. Grappling. I need help. Não, vai lá, Diogão. Se precisa sair, cursos, curto sua play. Obrigado por autorizar. Opa, gordinho, é nóis, mano. É nóis, dá humildade mesmo, cara. Obrigadão, cara. Vem. Nossa, de granada, velho. Os caras colocaram aqui, mano. Caramba, velho. Vai lá, Diogão, beleza. Alô, rapaziadinha. Obrigado pela presença de todos vocês dessa play, mano. Vai lá. Bom descanso pra vocês aí. Bom estudo, bons sonos. E tamo junto. Oh, yeah. Master of the pictures, velho. Sobrou duas vagas. Agora tem duas vagas. Já vou colocar aqui. Duas vagas. Quem quiser entrar. Quem quiser, quer. Quem não quiser, aí eu não posso fazer nada. Vamos com o Zalê. Vamos com o Zalê, Lelê. Vamos fazer Lelê. Pum, pum. É, gordinho. RDR2. É nóis. Bora, né, mano? Como que vamos, nos? Ataman Bruno. We're going to do beautiful things together. Não atrapalha os caras. Sábado chuvoso. Top vira uma treta, é, mano. É da hora, mano. Oh, os caras chegou ali de cima ali, mano. Eu nem vi de onde os caras veio, mano. Só vi granada entrando dentro do bagulho lá, mano. Já era. Eu sem bala na arma. Bloquei a arma na Watson, mas tava sem bala. Vamos. Vamos cair num lugarzinho. Ah, mudou o mapa, ainda bem. Ah, vou cair aqui mesmo. Aqui é fácil achar treta. Ou lá na cidade, ou aqui do lado aqui, ó. Achar treta facinho. Né? Aí, falei pra você que vai achar treta, ó. Olha os caras já aqui, ó. Aí você ferra eu, compadre. We're already inside the next ring. There better be some good loot around here. I have lost my abilities, but not my intellect. They're shooting at me. Reloading. Reloading. We're being attacked by two different squads. That kill signaled the end. I need shields. Administering medical aid. Taking fire. Lay down me. Oh,
Ganhei! Ganhei essa de novo. Ah, ela chegou aqui, mano. Respect. Got trouble here. Ah, ela fez swap. Cadê o parque nosso? Não! Eu sou pato na torcida, Moçambique ninguém merece. Você viu, cara? Ai que é sua. Nossa, derrubou ela ainda, mano. Moçambique é comer esse partido ali que você não tem nada na mão, cara. Olha lá ainda, velho. Senão. Levou. Levou? Vai matar ele. Look out, enemy here. Another variable to the getting shot. Sabia que ia levar ele. Tava na cara, mano. Eu e a patroa na torcida. Ah, patroa. Patro, entendi. Patro, ali tá escrito patro. É nóis, é nóis. Muito obrigado pela presença dos dois, então, mano. Brigadão, brigadácios. É nóis, cara! É nóis! Olha lá. Vamos que vamos. Vamos esticando os braços pra não dar aqueles... As câimbras nos dedinhos, que não pode dar câimbra nos dedinhos, não, mano. Ah, então gordinho, então eu tenho certeza que você deve, ó, você deve estar deitado assim na cama assim, com a mão assim atrás, no travesseiro assim, e o celular assim, ó. Daqui a pouco você dá aquelas piscadas duras assim, ó. Vai derrubando o celular no peito. toda vez que eu tô com isso, eu acho essa arma de... Parece um estilingue, né, mano? Parece um estilingão, velho. É doido. Se você pegar uma RE45 e ela, ajuda. Agora se você pegar uma P2020 e ela, mano, aí quebra as pernas. Eu acho que a P2020 você dispara mais rápido que ela, né? Arma de matar pombo. É, mano, com chuva, cara, eu faço assim também, pô. Com chuva eu deito lá cegadão assim, ó. Aí você vai piscando assim, derruba o celular no peito assim, ó. Derruba o celular no peito, aí você põe o celular do lado assim, aí vai dormir sossegadão. Será que cai lá na cidade? Bora. Vamos lá. Dá nada não. Drop Shock Rock. Será que vai dar, mano? A 1000 metros? 400? Um pouco mais de velocidade. Ah, deu. Vou cair no Miolac aqui. Essa aqui é só aí, cara. O Fuinha cai aqui, mano. Ó. Eu queria que ele deixasse a 301, mas não deixou, velho. Ah, achei uma aqui embaixo. And your next champion is right here. Got a cargo bar. Deixa eu achar meu kitzinho. Olha aqui, cara. Deixa a cargo bot. I need heavy ammo. I'm lucky here. Ah, heavy ammo tem aqui, ó. Heavy ammo here. Deixa aqui pra. Gold Company, and they're not here to sell me chickens. Não é muito, mas. Picked up a gold key. Let's go over here. Heavy ammo here. I could use that. Ah, que usa. Thanks. You got it.
You get it. Não sei se o cara gosta lá. Uma Archer 1. P20, é, a P20 é mais rápido. Eu consigo aqui, ó, no gatilho assim, ó. Eu consigo clicar mais rápido. A Mozambique se aperta, ela dá aquela puxada, engatilha de novo. É. E tem. Cara, ninguém vai na cidade, mano. É ruim, né? O cara já deve estar vendo bala lá, mano. Boa. Shield battery here. Jogar. Ih, não tô sem, mochila. Vou pedir mochila. Ó, ó, que tem ali, ó. Um shieldão roxo ali, ó. 30 seconds until the ring closes. You like cutting it? What do you think? Enemy real close. About time we got ourselves a fight. Backpack here. All right, sure. Level 2. Ah, moleque. 10 seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go. Backpack here. Aí. Aí. Opa, tá saindo bem no negócio aqui, cara. No problem. Right now. Nossa, ela tava precisando de ter um monte lá, velho. Devia ter pegado pra ela. Eu tava sem espaço na mochila. Pegar aqui de jeito. Volt SMG here. Volt. Thank you. I can use compadres, heavy ammo here. Vou levar pra ela. Shadow Wide, sombra branca. R9 no drop ficou ruim. Ficou, cara, ficou péssimo. Mas ela vai voltar nessa season, ela vai voltar no chão de novo, mano. E vai a Prowler automática. Compadres, heavy ammo here. Placing a portal. Thanks. O cara não fez desfeita pra mim, né, mano? Fui pegar o bagulho pra ele, velho. Cara, aqui não tá chuvoso, gordinho, mas tá mó ventania, velho. Vocês escutam aí batendo uma janela no fundo. Bem no fundo onde eu tô aqui tem uma janela. E ela tá... Essa mira no Mastiff é boa, eu gosto. Oito squadzinho, né? Nem tretou, mano. Nossa, cada travada que tá dando. Meu HD acho que foi pra bosta. Meu HD acho que tá indo pra beleléu. New kill leader. Show off. Aquilo ali já era, hein? Ou desconectou. Cadê o outro?
Sou de São Paulo? É, então, eu sou de São Paulo também, pô. Sou de Botucatu, interior de São Paulo. Aqui tá mó ventaniona, mano. Tá friozinho. Bom pra jogar. Hoje tá bom pra jogar mobile. Deitado na cama. Adiós, cargo boy. Hola, heights. Next ring's far. Not for me, but there for you. É. Opa. Attention. Delivering replicator. Eyes up. Incoming replicator. Doce. Sou da ABC Paulista, ah, é, garoto. Como que tá as coisas do coronavírus por aí? Tem muita gente de lockdown, não? Ou tá normal as coisas aí em São Paulo, cara? Aqui faz 40 dias que eu não vou trabalhar, mano. E volto segunda-feira. Segunda-feira agora eu tô voltando a trabalhar. Eu vou trabalhar 30 dias e vou ficar mais 15 em casa depois. O cara voltou lá com ela. Será que os dois estão em call? Ah, não. A Wright é do coisa. PS4. Ah, e essa play aqui. Cara, a turma do PS4 estão colocando Chrono Max, pô, mas estão estragando. Ah, sim, cara. Chrono Max e Street Pack. Você vê que os cara, a arma que os caras jogam de single, no single fire, aí você escuta pelo som. Muda o som, fica tei. Tira todo o recoil da arma e aqueles bagulho tudo, sabe? O cara não tem habilidade, mano. O cara que faz isso aí, eu sou ruim. Mas eu jogo honestamente, cara. A única coisa que eu posso falar pra você assim é que os caras que jogam o controle. Eu tinha o controle Elite, tá ligado? Eu tinha o controle Elite. A única coisa que os caras podem fazer é isso aí. Pô, dá vantagem? Dá. Mas não é, de, entendeu? Fora da lei, pô. Agora esses coisas aí. Corona, tá tranquilo, pô? Tá bom, pô. Aqui também, que deu uma tranquilidade, tá tranquilizada com esse negócio aí. Não é que cabe logo essa porra, mano. Louco. Toma no cu, velho. Negócio de corona enche o saco. Todo lugar que você vai tem que... Tá de máscara, ele tá, vai trabalhar tá de máscara, chega a dar falta de ar, mano. Tá verde pra passar. Bora. We're a bit scattered. Check your maps. O cara que usa isso daí, ele não tem habilidade nenhuma, cara. Que pra mim, assim, ele não tem habilidade, não tem capacidade de ganhar, tá ligado? Não é jogador. Depende de alguma coisa pra poder tirar proveito da situação do jogo. Mesma coisa o cara que usa hacker. Mesma coisa. Caraca, velho! Replicators coming in for a landing. Tá de sacanagem, esse cara tava aqui, mano.
Como tá nós dois, o certo é a gente pegar e ir com a safe nas costas, mano. Entendeu? É o certo, né? Porque os primeiros que morrem aqui. É um cemitério, bagulho. Só nós e eles. 45 seconds, but we could just walk it. Deixa eu ver aqui. Mano, um cara de Havok me acertou todos os tiros de longe. É. É essa porra desse tripack aí, ó. Do Chronomax. Joguei a coisa errada, mano. Nossa, tomei na cara. Charging on my shields. Check out this area. Olha de loot, velho. Oi. Oi. Granada, granada, preciso de granada. Hey, amigos, this dude's not with us. Nossa, que mentira, mano, isso? Cara! Já falou. Vou atirar dali. Onde o cara pegou eu? Ah, da janela. Atirou dali da janelinha. Ai, mano. Matheus, e aí, mano? Boa noite, Matheus. Salve, mano. E aí, suave, 600 subs agora que vi, parabéns aí, é nóis, mano. O cara não caiu, é então, mano, deu na cabeça dele, na cabeça, ele subiu tomando na cabeça, não caiu. Ele fez a curvinha ali, ele já tomou na cabeça, como que ele não caiu? E eu tomei, é que ele tava de Prowler, né, mano, a Prowler é mais rápido que a 301. Só se foi isso, mas ele começou a tomar tiro primeiro. É o jogo, né, mano? No reggae, sei lá. Salve, salve, Matheus.
fun, friend. We're going to do beautiful things together. E aí, Vini? Salve, Vini! Tudo bem, Vini? Como é que você tá, cara? E aí? Firme, meu brother. Firme forte. 600 subs agora que eu vi. É, Vini, é nóis, pô. Então, eu tava no raio, ele subindo, deu na cabeça dele, cara. Só que, bom, sei lá, o jogo é jogo, mano. Não deu pra entender, não. Eu acho que é porque a Prole, cara. A Prole dispara muito mais rápido. Mesmo eu dando no raio, velho. E ele tava de shield vermelho, né? Ele tava de shield vermelho full e eu tava de shield roxo. Os caras tão caindo, velho. Eu caí mal. Nossa, caí na frente dos dois, mano. Não, agora eu fiz errado. Era pra mim ter pegado o raio ali em cima, ali, ó. Era de colete branco, velho. Olha que incrível, né? É, então. Entendeu? Ele tava de colete vermelho e Prowler. Certeza que tava com um pente roxo, entendeu? Ó, o cara quitou. E eu de 301 colete roxo. Na trocação eu ia perder mesmo. Que tal você fazer live de Fortnite, Call of Duty, Apex, Rocket League, LOL, a Dota, a segunda tal seria legal, chamaria mais atenção. É, pô, eu faço, cara. Eu vou sempre colocando alguma coisa aqui. Agora o Rocket League, cara, não consigo jogar, velho. O Rocket League, nossa, mano, é jogo difícil, cara. Nada que um treino bom, né, mano? Só escutei um em cima de você. É, mano, ele estava embaixo. Tava embaixo, tinha um embaixo e um em cima, né? Aí o de cima pulou e eu tava tretando com a Lifeline. Aí não deu bom, não. Se eu tivesse pegado o raio, eu tretava com um e ficava ali embaixo. Mas... eu achei que o parceiro tava em cima. Tomei na cara. Aí o de cima caiu e rasga mesmo. Não tem pra onde correr. Só se eu tivesse derrubado a Lifeline e saído correndo. Você tem que focar nela, porque senão ela consegue levantar o outro. Tem que focar e finalizar ela. Que dá nos nervos, Rocket League. É, cara, Rocket League eu tentei jogar, mano. É da hora o jogo, é da hora. Só que você tem que ter uma precisão no controle maluco, cara. É foda, hein, velho. O cara tem que ter preciso no controle, cara, e ter noção de espaço e tempo da bola, a hora que a bola vem. Girar o carrinho, mano. Eu fui jogar Rocket League e fiz 3 gols contra. Fiz 3 gols contra, mano. Uou! This is such an honor. I'll tell you about it sometime. É foda, cara. É foda, foda. O joguinho é foda. Agora Rogue Company. Eu gostei de Rogue Company. Eu não consigo. Fora que o carrinho ficar virando pra lá e pra cá. Assim, deixa você até atordoado, velho. Eu jogo com meu monitor é de 27 polegadas. Então eu jogo com a cara encostada dele assim. Mano, dá uma atordoação geral, não sei, velho. Parece que você tá beldão.
sensacional, que tede. Uou! Nossa, tá me dando sono já, velho. Vai morrer não? Tomei. Que matar ela, velho. Ela pegou o colete, cara. Me deu choquinho ainda. É, você treina com os bots em movimento. Se eu treino, eu tiro nos bots. Boa, arregaçou o cérebro dela. Ela reviveu ali mesmo. A Prowler tá destruidora, hein, mano. Isso que dá. Você viu só que eu fui querer correr atrás de kill, mano? Se ele morreu, fodeu. Eu posso catar um loot. Vou ter que cair ele mesmo. What a rush. It's go time. Aqui, we should grab that respawn banner. Não tem arma, quer ver? Get the banner, get to the respawn beacon, bring him back. I mean. Ah, não vou ficar tal dela. Rings right here, and I've still got a minute left. Hit the ejector seat. Gotta make it to the ring in 45. Attention, the kill leader has been eliminated. Got the banner. Should head to the beacon. 30 seconds till this match gets a whole lot. Ali? Pode ser ali? Fortnite amanhã também. Sim, Vini, amanhã eu jogo Fortnite. Vai ter que completar meu passe, né, cara? Uma fortificada. Fortificada. I'm the only real champion here. Evo shield here, level one. Ah, vamos lá. Uhul, tá.
Eu te ajudo, fica Trunks. Opa! É nóis, Vini. Eu vou fazendo as missãozinhas, cara. Eu sempre vou fazendo as missões pra poder upar logo. A missão dá XP pra caramba. Opa, vai fora. Pô, aquele bagulho tá mais perto, velho. Olha os balões dando mapa novo lá, ó. Opa, esse eu quero. Certo, né? Voltar lá, pega aqueles caras, mano. MM? Quer? Não quer, mas não gosta. Não, pista doce não. Vai dar um pedaço. Pô, agora que eu vi que você tem. É, pô, eu tô lá na TT, mano. Adiciona lá também, pô. Vai lá. Se inscreve lá, ajuda eu. Eu faço lá primeiro. Na TTV, depois eu venho pro YouTube. Tá vendo até agora, mano. O cara não saiu do coisa não, mano. Já segui, aê, meu brother. É nóis. Uma tretinha logo aqui, né, mano? Olha lá. Nós dois mesmo, bora tretar então. Sei lá, por eu vou junto. One more minute, amigo. Rings right there. So close. So close. Tossing up some amps cover. Já é, coitinho branco, mano, tretando, mas não dá teto nunca. Boa. Os cara colou do lado, mano. Ó. Pizza de MM. Tô sem, sei. Eu ativo toda vez que eu vou treinar. Eu ativo os bots pra treinar. Not sure. I think someone's hostile over there.
Mas tem que ativar, mano, senão não dá não. Tem que ativar lá, você fica treinando. Pula, desce, pula, desce. Pula atirando, pula. E pá, mano. Já era. Tem que treinar sim, senão não dá não. Uhum. Tô te mandando uns bits na Twitch. Praticamente é um donate. Oh, não precisa não, ô. Oh. Oh, Vini, muito obrigado, cara. Eu não consegui me tornar afiliado a eles ainda. Tem que ter 3 pessoas comentando todo dia na live lá. Entendeu? Só falta isso pra me bater, pra me virar afiliado deles. Gordinho jogar. Ah, é, mano. Mas tem aleatório que você encara ainda, mano, que te ajuda. Mas tem uns que não, mano. Tem uns que caem aqui também. É foda. Vou cair, no barulho mesmo. Morrer, tô nem aí. Um abraço pro seu filhão. Ah, obrigado. A Yuri, meu caçulinha. Ele é meu parceirinho, mano. Ah, não deixa de me armar. Não consegui me armar. Vai finalizar não, babaca. Ah, entendi. Jogar. Ah, tá. Não tem o pontinho de interrogação ali. O meu é viciado em Free Fire. Deve ter a raiva. O meu, ele joga Roblox. Eu jogava com ele. O meu filho jogava Minecraft, jogava Free Fire. No mobile. O que mais? Eu joguei vários joguinhos com eles, mano. Free Fire, PUBG, né, jogava, eu e Yuri. Da hora. Mobile é bom que você tem mobilidade com ele, né, cara? Você tá na frente de uma televisão, você vai pra sala, vai, volta pra cozinha, vai pro banheiro com o celular. Vai fazer o número 2, tá com o celular ali jogando. Pô, mano, fazendo inveja na redonda. É uma pizzona, velho. Pizzona de MM, cara. Acredita? This is your champion. Boa. Aí depois eu passei pra jogar ML. O Bio Legends. Remember this. You got bamboo. I see. Hold your breath. If you have a respiratory system. Nós já jantamos, tá ligado? Nós já jantamos e aí a esposa pediu uma sobremesa. Boa, mano, boa. Vai embaixo. Mira, o que eu vou fazer com mira, meu Deus? Arma. Vesguei. Lá
us. We're already inside the ring. I could use some help. Come on, Kumban. Get off. Come on, come on, come on. Ah, mano. Boa! Boa! Tem outro aí. Não levanta, não. Levanta, se prepara só. Deixa ele setar, deixa ele. Isso. Na costa dele. Deu outro padrão. Nossa, aí sim, mano. Mac picanha? Aí sim, mano. Mano, falar em Mac picanha. Tem um trailer de lanche aqui perto de casa, mano. O cara faz um lanche de picanha. De costela. Mano, pensa num big lanche assim, ó. Qualquer hora eu vou pegar e vou postar lá no Instagram meu, mano. Quando chegar em casa. Chega Monster Costela, mano. Monster Costela. O lanche dessa grossura assim, mano. Você não consegue pôr na boca. Não, é cruel, velho. O lanche do cara, mano, ó. Eu vou treinar, mano, lá no campo de treino, velho. Eu coloco uma musiquinha, tá ligado? No Spotify, mano. Eu fico escutando, treinando. Tem hora que você sente falta da música, mano. Você tá sozinho assim, ó. Sem caos, falando com ninguém. Ih, vai dois só. Sinto falta de um sonzinho ali, pá. É bom, mano. Minha mulher é formigona, velho. Minha mulher gosta de doce pra caramba. Eu já gosto de salgado. Salgado. Amanhã a gente vai fazer espetinho, velho. Esse espetinho de frango empanado. Amanhã. Segunda-feira eu vou trabalhar. E aqui também tem x-salada servido no prato. Cara, você acredita que eu já ouvi muita gente falando, cara, de servir no prato. Eu nunca comi, cara, servido no prato não, velho. Servido no prato, mano. Vou cair aqui no McDonald's aqui, ó. Já vamos com... Aí, o cara é mestre, velho. O cara é... Treta pura cair com ele, hein. Essa arma e corre pra treta. Não, assim funciona? Beginning ring countdown. Party inside. Attention. Yeah, I could do that. First fatality. Extended light mag. Let the games begin. Level 3. Não, que maneira, mano. Marcar onde? Frag out. Going North Star. Ele marcou aqui? Getting back off from that. Nice work. Another squad's attacking. Focus. Phasing.
Que isso, cara? De colete roxo ela já tava. Ah não, ela evoluiu pro roxo, né? TV Killer. É. Foi daquele jeito, né? Lanche é enorme, dá pra comer no prato. Ah, entendi, mano. Eu vou instalar a PEC pra jogar. Tranquilo, Vini. Tem como eu ter a DD mesmo? Não sendo do Xbox? Tem. Tem PS4, dá pra jogar normal. Agora tem crossplay. Eita, gente, você lembrava na cara da. Tem que. Você tá com uma arma lerda, mano. Você tem que acertar pelo menos duas na cabeça, mano. Não tinha como eu ainda peguei o colete dela, né? Não lembro agora, cara, o que eu fiz ali. Eu sei que eu matei ela. Não sei se eu fiz swap no colete dela. Sei lá. É que ele já saiu direto, ele já saiu dali e foi direto pra treta, mano. Você nem pegou informação do quantos squad tinha ali e tal. Onde os squad tava. Já foi pra treta, já você fica no third. Pera. É, bicho. Introducing your champion. In case you didn't know, you get here by winning. Good luck. You get here by hero. By hero. Oh, mano, só tá caindo duo só, velho. O que tá acontecendo com o louco, velho? Vamos cair picolé. Vamos cair lá no picolé. Vamos cair no picolé. Já era, né, mano? Vamos cair no picolé. Ô gordinho, não sei se assiste a BRT, mano. Do Fuinha. A live dele, não sei se acompanha, mano. O cara falou campeão de novo, mano. O cara tá. Trouxe um novo cenário pro competitivo brasileiro, hein. Já tá em cima. Mentira que acertou a granada em mim, velho. Focou no meu parceiro, cara. Tu fez cagada, Wright. Eu fui dando pipoco nela atrás, mano, e ela focando no meu parceiro, mano. Boa, se protegeu aí, tá certo. Lá tem. Ela não tem. Serene here. Não tem mais ninguém não, o poderoso. Cara, ela focou errado, mano. Tem um colete aqui, ó. One more minute, amigo.
Ela tomou tiro nas costas e foi focando meu parceiro. Cara, a fome de kill pra matar levou ela à morte. Deixa eu ler o que vocês estão escrevendo aqui. Aí sim, man, só sabia, só tava TSM. Quase que eles desistem por causa do delay. É, mano. Mas é, eles fez só o Camp BR, né, cara? O Camp 10 till ring closes. Hey, mira, got some enemies right here. Arcstar. To go. Ring's moving. I'm bleeding out. Ah, mano. Eu tô saindo daí, velho. Quita. Quita. Ele vai quitar. Eu creio que ele vai quitar, mano. Bom, já morreu. Não vai dar certo. Vamos lá zoar, então. Vamos zoar. To the beacon. Eu saindo lá porque eu escutei os caras tretando, mano. Dei a volta. É, pô. Foi o campo brasileiro. O coisa brigou lá, mano, com o da TSM lá, velho. O knockdown. Snoop down. Quase que, é no Augs, eles estão jogando Augs, participando americano no servidor SA, NA. Quase que eles desistem mesmo, mano. O cara vai vir que nem a Beia nela, quer apostar? Já tinha quitado, mano, o cara, né? Já faltava o cara fazer isso aí, velho. Medkit here. I could use that. Could use that. Foi muito inocente, fia, ficando lá, mano. É lógico que os tiros que a gente trocou ali ia chamar o nego ou da cidade ou daqui, que os caras caem aqui, ó. É óbvio. É óbvio, Ju. É, foi do Brasil inteiro, né, mano? Os times podiam participar do Brasil inteiro. Aí. Foi campeão SA. Tem o campeão NA lá, né, mano? Que os caras separaram, por assim dizer. Que cagada que eu fiz agora, hein, mano? Vou levar bastante shielding, velho. Toma bastante na cara. Round 2. Beginning ring countdown. 17 e. Long walk to the next ring.
Attention, delivering replicator. Replicator's on the way, amigos. New kill leader appointed. New kill leader. And make sure they don't sneak up on us. Ah, quer saber? Eu vou lá pra treta, mano. O Imperial mostrou também. O Abrael. Então, o Abrael saiu, cara. E eu acho que foi por causa do coisa, cara. Do Imperial. Porque ele entrou na Liquid. Ele entrou na outra equipe. Do competitivo. E o Snoop Dogg tretou com o Imperial. Oh, tá uma zona aquele negócio lá, velho. Os caras não se acertam mais, não. Just spotted someone out there. Ring closes in a minute. No time to waste. Vai pegar um pixel bom dos caras aqui, mano. Cima da ponte. Ela vai vendo abrindo aqui. Já sei o que eu fazer. Vou pegar esse cara pelas costas. Vou dar um dizer a costinha agora, mano. Sprayzinho nela, hein? É Riot? Não. Riot saiu viva. Ah, eu ganhei a kill da Riot, que eu piquei ela. Mas tão longe? Não tão. É, os caras foram 5 vezes campeão. O Fuinha foi... oitava vez, mano. Ganharam 8 vezes o campo. Eu tava assistindo o campo que ele tinha ganhado lá, mano. Oh, 25 mil reais, cara, o cara ganhou, velho. 25 mil reais. Ele e o Artin. Não vai dar tempo. Vou cair antes de rilar. Ai. Não, velho. Eu podia puxar a seringuinha. Ah, era pra ter puxado a seringuinha, achei que ia dar. Bobiei. Desmontou o squad, cara. Ah, mas o Imperial, acho que ele sei lá, ele xinga muito os caras, acho. Sei lá. Assisti a live dele. Ele fica muito. Ele foca. Eu não sei que lá foca no pros caras, mano. Não volta não. Nível 220. Ele vai tentar, boa. 100 metros. Acho que não vai dar não. Vai dar, ele desce escorregando.
Humilde, humilde. Parabéns pela atitude dele, mano. Desce escorregando agora. Vai, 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 vai. Vai que tu consegue. Perdi tudo meu loot, velho. Por bobeira. Era pra mim ter usado a seringuinha depois. Ih, como que tu pula ele agora? Ah. Tá aberta. Pega um kit de vida aí, grandão. Pega! Tu pega, pega um kit, véi. Aí, pai, encosta aí e rila agora. Aí. Os caras da TSM ganharam 105 mil doletas. Nossa! Aí dá pra vestir uns PC da hora, hein, mano. Hã? Dá pra vestir uns PCzão da hora. Eu não vou desistir agora porque eu podia quitar porque não tem onde ele me reviver mais, cara. Mas eu quero ver o que ele vai fazer. Ih, controlão tá ruim, hein, fi. Controlão tá ruim, hein, fi. Ó, controlão subindo. Eu já escutou ele ali, ó. Olha o que o cara tá fazendo. Vai ficar no meio da treta. Matou na granada. Matou na granada. Tá bom. Tá bom, Juan. Grande Juan. Fez uma boa jogada. Eita. Deixa eu afastar um pouco o microfone que eu tô batendo a mão na hora que coloca a mão. Você já pensou, cara, você ganhar 25 mil reais? Não deu 25, deu 8 mil. 8 mil uns quebrados pros caras, mano. Que foi 25 mil dividido em 3, né? Dá uma grana boa, mano. Dá pra salvar o mês aí deles. Churrascada do mês. Vamos, vamos. Scouting and looting, amigo. Ready to go. Ready to go. Let's go find them all. Let's go find them all. Mil, cara, vai dar. Que dá 28. Introducing your champion. 28.300 pra cada um. 28.000, cara. I say we land here. Here we go. Ready up. Mas, ah, bom. Então, beleza. Então, vou soltar. Já tem gente caindo ali. Aí, fudeu o rolê. Os caras estão caindo aqui na frente. Vamos cair atrás, ó. Isso. Na porta, na porta, na porta. Tirado na porta. Aí dá pra vir luteando. De frente com os caras. Dois coletão azul já aqui. Pega a arma. Oxe. Maluco.
shield here. Level 2. Nossa, ela tá muito cruel, cara. Mano! Faz um TP, faz um TP. Faz um PTzinho. That was the last. This won't hurt. Hold on. Charge and shield. Frag out. Making contact with enemy. Hawkstar. Charging on my shield. Porra, então, vagabundo. Aí eu tava sem vida, tava sem nada, cara. Aí eles ganharam. Ganharam, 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 velho. Tudo bem. Tá bem, tá bem. Nossa, mas a Paula tá castigadora, hein, mano. Ô, louco, velho. Você tá maluco, mano. Ô, dois sprayzinho, coletinho branco vai pro beleléu, mano. Haja, mano. Tá forte a Paula, hein, mano. Tá forte, forte, forte. Já era. Oh, MD Black aí, mano. Pera aí. Show. Tô na cal com ele, mano. Vamos que vamos. Oh, meu Brasil aí. Firme. Firme, firme. It's your time. I've seen it all. Nothing surprises me. Tranquilo. É, só se divertir, pô. Só se divertir. Divertir. Nossa, a Polar tá muito roubada, velho. Pelo amor de Deus, santo, madonna minha. É, cara. Eu dei dois spray no cara, mano. Foi o colete branco dele pro saco, velho. Tá, cara. É, mas é da cal do coisa, pô. Deixa eu tentar ver o negócio aqui. Pera aí um pouquinho só. Depois eu vi aqui, vão cair onde tem treta, né? Vamos cair onde tem treta que o negócio é... É... Beto Alves, salve, boa noite, salve, cara. Ô, gordinho, valeu, meu brother. Compartilhar o canal, cara, ajuda eu demais, cara, demais, demais. Vocês nem sabem como me ajudam, velho. Tá compartilhando, chegando a galera nova. Valeu mesmo, cara. Só porque eu falei da Prowler, achei ela aqui, ó. Aí. Já tá no esquema, hein.
right here. New kill leader? Not for long, pal. Jogar, o cara jogar com a 301 e uma Prowler pra finalizar é. Não, pode ficar cegado, pô. Eu tô de Volt e coisa. Volt e. Tem no Face? Qual? Não tenho, cara, no Face. Eu tenho na Twitch, cara. Você gosta da Volt? Level 2. Você gosta dela? Maybe something good this way. Thanks. Tem. Não muito, mas tem. Extended heavy mag here. Level 2. Oh, tô com a Lele. Ó, oh, aí. Aí dentro tem. Heavy ammo here. Você que abriu aqui? New kill leader. Pega esse coletão. Show off. É? Tá bom de visão, hein, mano? Rapaz. Tem um colete roxo, ele tava lá do outro lado do mapa, velho. Vai ser tá de loba? Eu tenho. Tem bastante? Boa. Eu tô com duas baterias e seis chudinhos. Quatro. Oito seringuinha. Você quer alguma coisa? 10 seconds to the ring. It's close at least. Se alguma coisa você fala já, mas já divide aqui já. É, o jogo tá sendo generoso com nós, mano. Ó, tem uma bateria grandona aqui. Essa até que é boa. Tururu. Só tá bom, cara. Tá bom. Deixa eu tentar aumentar o meu um pouquinho aqui do 7, deixa eu ver se consigo fazer. Vê se aumentou aí. Ah, tá bom. Ah. Saúde. Eu tenho um sniper mag aqui. Level 3. É, pô, é. Da hora. Eu não comprei o primeiro passe só. O resto eu comprei todos. Todos os passes. Got an Evo shield here. Level 3. New kill leader? Not for long, pal. Extended heavy mag here. Level 2. Gotta hop up here. Select fire. Oh, vou pegar. Vou. Não. Got a hop up here. Select fire. Agora tô com a. É.
É bem assim. Você não escuta tiro, não escuta nada. Na hora que você tá sossegadão, que você vai de frente com o squad, os caras prrrrá no C. Gotta hop up here. Hammer point. Enemy trap, watch out. Será que tem gente aqui? Os caras já vazou, hein? Lá. Boca do túnel. Oh, oh, oh. Vamos lá cobrar esses barulhos, hein? Esses barulhentos aí. Estão fazendo festa e não convidaram nós. E é G7, hein? Eles vão descer, não vão descer, Black? Vão descer. Next ring's not very close. Não, eles estão lá sim, cara. Tenho certeza. Yo, replicators coming in for a landing. Tô puxando junto com tu. Ah, era. Ah, tava mesmo. Down that one. Charging up my shields. We got 45 seconds. If you don't drop, reloading. Placing a portal. Tô puxando com você. Só puxa. Eyes are open now. Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go. Recharging my shield. Package being delivered. Heads up. Package coming in. E mais Tiff? Meu Deus, eu vou cair. Patching myself up.
Oi, Vini, acabei de voltar. Ei, Vini, zera. Replicators on the way, amigos. Healing. Healing. This is taking too long. Opa. Mas nós temos recursos aí pra nós. Deixa eu ver o que eu tô precisando. Ah, shield de bateria. Shake a leg. We've only got a minute. Enemy spotted. The ring's right there. Target over there. Lá em cima, ó. Você tá vendo lá em cima lá, ó? Hey, we got bad guys over there. Hostile over there. Rings around the corner and we've got 30 seconds. R3 extended light mag here. Level 3. Light ammo here. Aqui que estão vivos, já viram nós. Ah, mano, mentira, velho. Ah, mano. Eu voltei pra pegar o carregador, ele me viu. Caramba, velho. Tava de proler, mano. Tinha como. Não tinha como. Tinha que ter rilado. Ah, mano. Voltei. Olha que eu voltei pra pegar o carregador. Ele me viu aí. Apertei pra carregar a arma. Ainda ela deu aquela lentidãozinha pra voltar. Ela recarregou o. O coisa, pô. Oxi. Oh. É, pô. Dava pra não ter ganhado, pô. É. Salve. Tranquilíssimos. Fechou o squad agora. Vai, mexe com o cara, mano. Get ready. I'm coming for you, friend. É? I'm the jump master, which should go without saying. It should go without saying. Bora. Vamos cair cidadezinha. Can you feel this speed? É bom cair, cara. Cai, uma velocidade. Let's go this way.
optics here. Mid-range. Mid-range. RE-45 here. RE backpack here. Light ammo here. First blood. First fatality. Let the games begin. Primeira. Ah, então vai dar bom. Tá bom. Tô chegando aí. Contact with hostile. Hostile close. Tô em cima. Contact. Frag out. Frag out. Eles já vazaram, já. Aqui, ó. 57 na cabeça. Aqui comigo também. Tô subindo. Tô fora daí, ô André. Saí fora que eu tomei muita bala, velho. Eu derrubei a lifeline. Segura aí que eu vou tentar voltar. Ela finalizou? Ai, tomei dela. Ai, era ela mesmo. Ela pulou, acho que ela pulou por fora. A Humper de a Wright, acho. Era um, tá um de cada time ainda ali, sobrou. Falou, vou ter que vazar. Beleza, falou. Vai lá, mano. Boa noite. Confins do mundo. Trocou uma pizza. There's a win out there waiting for us. Reckless and full of wrecks. Let's go. You and me, friend. This is your champion. Try not to blink. This is your champion. I'm the jump master, which should go without saying. This should go without saying. Come on now. Bring it. AJSJ will be waiting for you down there. Inny, minny, miny. Oh, I love this part!
Lucky us. We are already inside the ring. First blood on the enemy. O máximo que eu peguei também foi 15. Não consegui mais não. Pô, mas o engraçado é que foi assim, cara. Os caras vinham, eu luteava, trocava o colete, aí chegava outro squad e pum, caía. Aí vinha outro squad e pum, caía. Tá ligado? Como, os caras escutam tiro e vai vindo. E você se defendendo ali, se defendendo, derruba um, derruba outro, derruba um, derruba outro. O cara caía, você já pegava a bala do loot dele, pá, já colocava o shield, puxava um, já vinha outro. O máximo que eu consegui fazer foi 15. E 3 e pouquinho de dano. Não? Tem lá embaixo, né? Eu preciso de uma arma de verdade, pô. Tô de RE45. E... Havoc. Watch out for the new kill leader, friend. Frag out. Não, o Spitfire dá pra você desenhar o cara, mano. Frag out. I am. Contact. Firing. Reloading. Enemy down. Reloading. Hostile over there. Reloading. Took out an enemy. Reloading. Target over there. Enemy over there. Evo shields here. Level 3. Get over here. More friends are coming to kill us. There's another squad. Need to recharge my shield. I killed an enemy. Alguém tá vindo aqui. Reloading. Trust just your eyes and you'll lose. Mas você senta nela. Chegando perto. Chorei o miolo dela. Todo mundo? É, eu matei o Revenant. Eu peguei o Revenant, não sei se é o mesmo. Não, tá de skin escura. Alguém tem shieldinho aí? Eu não achei shield, cara. Enemy over there. Shield cell here. This way. Healing. Ah, oh, this is taking too long. Okay, vou pegar. Valeu.
Who's ready to fly on a zipline? I am. Charging up my shields. Eu tô carregando aqui já. Aí, já tô indo já. Scanning for the next ring. Check your minimap. Hostile spotted. Target spotted. Opening fire. Using grapple. Tem um aqui em cima. Derrubei um. Ah, eu tomei, eu tava por um também, cara. Tá rilado aí. Tá rilando, já rilou. Tá bom, pô. Nossa, eu consegui fugir ali, mano, mas ele tomei um tiro do Pat, mano. O Dudu saiu. Ele saiu, acho que ele foi fazer alguma coisa. Deixa eu chamar ele aqui, vamos ver se ele saiu mesmo. Tive que dar uma saída aqui, Doc. Minha mãe chegou, beleza. Tranquilos. Tranquilíssimo, Du. I think we're going to do great, friend. É? Let's go for a ride. É. Ele mandou mensagem que ele teve que sair, que a mãe dele chegou. Ele teve que sair. Tranquilo, Du, fica de boas, meu brothers. 291 vitórias na temporada. Louco, mano. Carrega eu, cara. Põe eu na mochila aí, pô. Valeu pela... É nóis, Du. É nóis, Du. É nóis, mano. Aí lá que lá tem treta. Ó, os dois tem rastro, mano. Uhul! Tem um caindo com nós. Nossa, tem gente caindo pra caramba, velho. G7 ganhou da Mozambique. Falei pro André. Ah, falei pra ele, fica tranquilo, mano. Ô, louco.
falei pra ele aqui, fica cegadão, mano. Took out an enemy. I got you, friend. O outro lá quitou, velho. Agora é que eu vi. É servidor, mano? Será que é servidor? Tem. A shooter. Move. Boy running. Listen, let's move here. Tô sem arma ainda, cara. Recharging shields. Medkit here. Você só tinha isso, só? Dodô sem ninguém. Mozambique e... Spitfire here. Ah, vou pegar ela aí, mano. Aqui, ó, André. Aqui, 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 ó. Repairing. New kill leader. Watch for them. Aqui tá tudo aberto. Já. Eu queria ver se achava alguma coisa também. Não tem mais nada pra limpar aqui, velho. Let's explore this way. Limparam mesmo, cara. Limparam geral. Supply bin here. Rings coming in. Gotta hop up here. Select fire. Vou levar. Giving my shields a recharge. Let's explore this way. I've got an Evo shield here. It's cool. Level 2. Agora é esse joguinho. Incoming care package. I love loot. É, o meu tem uma que dá umas travadas. Ele dá um vai pra frente, vai pra trás, mano. Será que é porque nós estamos num servidor diferente? Talvez é, né? Quer ver? Deixa eu ver aqui o servidor que eu tô. Já viu nós. New kill leader. Watch for them. Bem quebrado.
nas costas. Não achou nego no jogo inteiro, cara. Olha aqui. Servidor que eu tô, mano. São Paulo, 15 milissegundos. Tá com tempo, tá com um tempinho de resposta bom, velho. Deixa eu ver se ele vai voltar. Se o André vai voltar. Move it up. Termina dos 10 vezes. Falta pouco. Deixa eu ver. Equipamentos. Amuletos. Será que eu ganhei alguma coisa nova? Que eu não tenha visto. Não. O que é isso aqui? Isso aqui, temporada 3. Platina. Level 500. Isso do Bangalore. Os amuletinhos estão em quase todos, cara. Ó, isso aqui, Bangalore. A Bangalore não tem. A PG também não tem. Deadbox. Caixa de abate. A canequinha do Caustic. Capacete Passos do Vazio. Isso não tem. Detector de metais. Doutor Cura. Escudo de Gibraltar. Octane. Esse eu queria ter, ó. Shuriken. Esse é novo que eu ganhei. Pulgãozinho. Aqui pra baixo eu tenho todos. É, acho que o André não vai voltar mais não, mano. Vou puxar uma aqui. Se ele voltar, aí vamos. You better watch out for me.
Se matar mais 4, aí vai pra 6.900. Hope you're ready. Let's do this, brothers. Ai, ai. Let's do it, brother. Got our first worm. Evo shield here. Level 2. Champion eliminated. Let's be honest. I'm the only real champion here. Found an extended energy ammo here. Tips. Anybody need energy ammo? Attention. Shake a leg. We've only got a minute and the ring's right there. We got ourselves a new kill leader. Marking our surroundings. The ring is close. Trouble really close. Attention, delivering care package. Ah, care package, sweet. I'm going to remove you. Enough.
frente, ó. Target spotted. Okay. Down that one. One's out for the count. Attention. Hey, we got ourselves a new kill leader. Boa, grandão. Eu matei, você pegou o escudo. Tá bom. Aqui. Hey, Mira, we got some enemies right here. Scanning the area. I'm down! Ah, mano, olha isso que mentira, velho. Tá ruim, vai, vai, vai que tá ruim, vai, vai. Aê. Oh, louco, deu um spray no cara, o cara não caiu, mano. Parça dele. Can't believe I'm standing still. You're lucky, I like you. We just killed the kill leader. Okay, what now? What you mean? Gotta heal. Take your lead. Healing my wounds. Posso pegar esse colete agora? Pega. Tique muito rápido, velho. Using meds. Come on, come on, come on. Using meds. New kill leader, heads up. Mm-hmm.
closes in a minute. Hostile over there. Marking our surroundings. Raining down some destruction. Puxa, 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 que ele dá ruim. Puxa, que não tá caindo. Yo, we should def check out that care package. I need help. In combat. Bless me with sight. Taking a moment. Mira, that was the using me. Come on, come on, come on. Na relá, mano. Osta. We have our Apex champions. Então, mais uma. Mais uma. Quase que deu win aquela ali, mano. Putz, cara. Ele tava com a arma mais rápida que a minha, velho. Ele conseguiu puxar o shield. Together. Staying together. Today's a good day to cheat death. Today's a good day. I've seen it all. Nothing surprises me. I've seen it all. This is your champion. I don't fear anything. Can you say the same? I'm the jump master. Duh. I'm like a rock, but rocks don't hit back. Ai, que deu nas costas, velho. Got a good feeling about this area. I'm not a pawn. Nas costas braba. I'm here to break the game. Oh, você que tá aí no YouTube, obrigado pela presença. Let's land here. I hear ya. Oh boy, this was rough for you. Next time, maybe. 500 metros não é mais rápido. 500 metros. Vamos!
para cair daqui. Merda, velho. Boys and girls, boys and girls, boys and girls, boys and girls, boys and girls. Nothing surprises me. Break a leg. Mine are made of steel. I quantify skill by the evidence. Introducing your champion. Close combat gets messy. I'm the Jump Master. Duh. I love this part. What do you think is over here? Beleza, jogo. Me deu P2020. Moçambique. Beleza. Come on, compadre. Get up. Come on, come on, come on. Gas trap deployed. Contact with target. Good. 97 shield roxo. Não dá pra tretar não, tô sem. Como que deu ruim? Bora, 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 bora. Muito bem. Vamos vazar, vamos vazar. Amigos, let's go here. Firing. Recharging my shields. Reloading. Firing. Reloading.
acertei certo, desgraçado. A loba já deve. Já deve. Tem gente em cima. Peraí. Vou pensar. Nossa senhora, veio os dois, mano. Porra. Porra. É, rapaziada que está aí na live, obrigado por vocês, né? Rapaziada, muito obrigadão mesmo quem ficou aí até agora comigo aí. Estou encerrando mais esta live. Beleza? Fiquem todos com Deus. Bom descanso a todos aí.